já tem seu Thank you.
most.
너무 큰가? 자. Grande golo, sim senhor, sim senhor, sim senhor.
Mas então. Pois é. Isso é difícil. Os gajos, pá. Thank you.
giocatore che era un... Lá marcou o cartão amarelo. Ah, caraças, foda-se. Vai! É isso aí, cara. Thank you.
Golo! Está, vai lá, vai. Vai agora. Yeah.
puta, mano. Falta. Thank you.
Cartão, pois. Este cabrão deste puto é bom. Ai, ai, ai. Orientados. Thank you.
Thank you.